Boa noite, Ni. Tudo bem? Boa noite, Silvia. Tudo bem? Tudo bom e você? Muito bem aqui. E aí, Muito bem. Cássia, tudo bom, gente? Cássia Prazer tá. receber todos aqui. Um tempão que a gente não faz live, né, Nilmar? Saudade de você, de todo mundo. Ah, eu também. Muita saudade aí. Logo, logo a gente se vê, semana que vem, né? Semana que vem. Olha, quem chegou? A minha pernambucana, mineira e paulista favorita. No... Você conhece Boa alguém que tem noite! 3 origens, Nilmar? Não conheço, não. Vou te apresentar a minha amiga, a doutora Adriana Lira, que tem 3 origens: É pernambucana, isso. mineira e paulista. Oi, Nilma, prazer. É isso Prazer. mesmo. Muito Eu obrigado por tenho, ter aceitado o convite. imagina, eu que agradeço o convite ter sido feito. Então, é um prazer estar com vocês aqui. E é isso mesmo, viu? 3 origens mesmo. Pernambucana de nascença, mineira de coração e paulista De agora, mais né, de um tempo tempo de pra cá. viver. De mais tempo de viver. Eu torço por 3 times de futebol, né? Então tem essas Ah, coisas é? também. Quais são? Fiquei curiosa. Ah, eu torço pro Corinthians em São Paulo, pelo Ontem eu Atlético torci em pro Minas, Corinthians. Ah, muito bem. Eu também sou galo. pelo Galo, e lá em Pernambuco eu torço pelo Santa Cruz, que é um time da terceira divisão ou quarta. Mas era o time do meu avô também, aí é uma coisa mais De de afeto. coração. É. É bom Mas é que um não dá prazer. briga, né? Não dá briga. Rodrigo, mas muito obrigada por ter aceito. A gente está iniciando uma sequência de lives para fazer o lançamento da terceira turma do Ortho Kids e ninguém melhor que você para iniciar essa sequência, principalmente para falar de um assunto tão importante quanto o bruxismo na odontopediatria, né? O bruxismo Uhum. em crianças. A Adriana é a maior sumidade disso aqui no Brasil e no mundo, uma pessoa extremamente Imagina. reconhecida e que vem derrubar os mitos, né, Adriana? Porque, na verdade, o que preocupa a gente em relação à conduta, tanto dos ortodontistas, os odontopediatras, os próprios pais, quando tem contato com uma criança com bruxismo, é principalmente os mitos em relação ao bruxismo na criança, né, que muitas vezes no adolescente. Uhum. A gente também tem realmente, Silvia, por mais que a gente fale, né, eu acho que quem está do lado de cá, primeiramente, obrigada por essa introdução, né, mas a gente sabe que quanto mais a gente estuda um tema, mais a gente vê que a gente sabe pouco. Então, eu sei que temos muito a aprender aí sobre o bruxismo. E como você falou, é um assunto que permeia a clínica de todo mundo, seja ela odontopediatra, seja ortodontista, seja clínico geral, faça dentística. É um assunto que está aí na clínica de todo mundo e que vem, sim, muito carregado, às vezes, de informação lá de trás, que a gente sabe que não tem mais sentido, né, frente ao nosso conhecimento atual, e que, entretanto, ainda está presente na prática clínica de muitos colegas, né? Então, Uhum. é realmente uma coisa que, assim, avança a passos largos, né, o conhecimento, embora a gente tenha aí muitas lacunas ainda. Rodrigo, e aí eu queria te perguntar primeiro desses mitos, assim, em relação a esse conhecimento aí arraigado das avós, das tias, de que o bruxismo vem bom, a minha avó falava até como é que é, de vermes, enfim, e o que nós temos hoje de evidência sobre as causas do bruxismo em criança? Quais são as causas já conhecidas, multifatorial? Como é que hoje está isso em termos de evidência? Tá. Primeiro eu preciso assim, esclarecer um pouquinho como que a gente chega nessas causas, né? Quais as pesquisas que dão para a gente o que a gente chama de causalidade, a relação de causa e efeito. É muito importante saber que tem pesquisa que faz uma associação. Então, por exemplo, existe uma associação de bruxismo
co-enxaqueca. Então, as crianças que têm bruxismo, normalmente, elas também apresentam uma maior frequência de enxaqueca. As duas coisas aparecerem concomitante não quer dizer que o bruxismo cause enxaqueca ou que a enxaqueca cause o bruxismo, né? Então, a gente sabe que nem todas as associações são de causalidade. E as pesquisas que a gente tem, a maioria das pesquisas são pesquisas do tipo transversal. É aquela pesquisa que tira uma foto do panorama daqueles indivíduos. Então, pegam os grupos. No grupo de criança com bruxismo, eu tenho mais criança com enxaqueca, por exemplo. Só que uma coisa não está causando a outra. Elas aparecem concomitante, mas não são causa e efeito. Então, para estabelecer as causas do bruxismo, nós temos, assim, hoje em dia, uma força de associação de causa e efeito maior para as questões respiratórias. Então, em criança, a gente tem uma questão... primeiro é a questão genética. Essa tem um fundo bastante consistente aí de influência, né? Eu digo que nós temos o nosso pano de fundo biológico é a genética. Então, todas as condições clínicas que a gente vai apresentar durante a vida tem uma participação genética já aí como pano de fundo. Então, é uma coisa que o clínico precisa observar no seu paciente, essa influência genética. Além da influência genética, as ambientais... Só para te perguntar, Adri... Diga, pode falar. Já te interrompendo, né? Porque aí vem perguntas. Claro, então, deve fazer parte da minha anamnese, quando a mãe chega com uma criança com bruxismo, perguntar se o pai tem bruxismo, se a mãe tem bruxismo. O que vocês recomendam nesse sentido? Sim, porque muitas vezes o dentista, né, nós profissionais, a gente tem essa ânsia de querer identificar o fator associado imediatamente para a gente dar conta da história, para você, né, resolver o problema do paciente. E muitas vezes você não acha em fator ambiental. Então, essa pergunta é extremamente importante, porque às vezes você vai ver que vai ser o único fator causal encontrado vai ser a genética. Né? A gente não vai ter nenhum fator ambiental associado ali que justifique um quadro de bruxismo. Então, é importante a gente saber primeiro de que tipo de bruxismo a gente está falando. Né? Uma coisa que eu tinha que ter pontuado antes, né? Que tipo de bruxismo. Então, quando eu falei das questões respiratórias, eu estou me referindo principalmente ao bruxismo do sono. Né? Então, a gente pode ter o bruxismo do sono, o bruxismo da vigília, que são padrões de alteração de movimento diferentes, que tem a gênese e sistema nervoso central, né, diferente, e que tem também repercussões diferentes para o indivíduo. Então, que tem a mesma prevalência em crianças? O do sono e da vigília? Como é que funciona isso na criança? Então, não, eles não têm a mesma prevalência. O bruxismo do sono ele é mais prevalente na criança do que no adulto. E essa curva, ela inverte quando a gente fala de bruxismo na vigília. O bruxismo na vigília ele é pouco relatado, reportado ou percebido pela criança e ele é muito mais relatado na fase adulta. Então, nós temos uma inversão de curvas, né, nessa questão. E a justificativa, muito dessa justificativa, seria justamente por esses fatores aí associados, esses fatores causadores. Como o bruxismo do sono ele aparece muito associado com quadros de apneia, com obstruções nasais, né? Nós sabemos que as crianças estão mais sujeitas a apresentarem esses quadros, porque ela tem um sistema imunológico mais fragilizado, então ela tem um aumento de tecidos linfóides, de adenoide, de amígdala, enfim, muito mais frequente do que o adulto. Então, explicado que o bruxismo do sono seja mais frequente em criança. Né? Em contrapartida, o bruxismo na vigília, nós não temos o movimento, a gente não tem um ranger, né, dos dentes. Nós vamos ter aí uma contração, é uma atividade muscular, mas que não implica movimento. Então, esse músculo está em contração, que a gente chama de contração tônica, é uma contração sustentada.
E não necessariamente de apertar o dente também, né? Ele pode acontecer Isso. sem apertar o dente. Pode acontecer. Porque assim, se a gente for pensar na musculatura relaxada, vocês, né, todo mundo aqui que está assistindo a live, vocês estão de boca fechada e eu espero que vocês estejam com os dentes entreabertos, você não esteja com o dente tocando, né, que a gente chama do espaço funcional livre. Então, o comprimento do músculo, ele está em comprimento de repouso, tá? Então, está todo mundo em repouso aqui, assim espero, se não estiver mastigando, né, ou coisa parecida. A partir do momento que você encosta os dentes, você já está recrutando fibra muscular, né, de contração. Então, não necessariamente um apertamento e não necessariamente encostar os dentes. Só de você contrair a boca ou segurar nessa musculatura de forma mais tensa, isso já está dentro do conceito atual do bruxismo. Então, o que a gente fala é que o bruxismo é um termo que se chama termo guarda-chuva, né? Embaixo dele aí há diferentes condições clínicas que são chamadas de bruxismo também, né? Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é dar essa destrinchada aí, dar essa estudada, né? Que tipo de bruxismo seu paciente tem? É sono, é vigília, né? Bruxismo primário, é secundário. Então, existem algumas, do tipo tônico, é fásico. Então, alguns tipos de situação a gente precisa pontuar para entender que tipo de bruxismo esse paciente apresenta, né? Seja ele criança ou adulto. E você falou da causa hereditária, genética, a principal causa, né, já que vocês conseguiram correlacionar com o bruxismo. E ela a causa é a mesma, essa relação de causalidade é a mesma para o bruxismo de sono e de vigília? E de vigília, Silvia. Tem assim, primeiras pesquisas foram atrás das evidências clínicas. Então, se viu que as famílias, crianças que tinham bruxismo, a família tinha mais familiares com quadro, tinha relatado o quadro, ou tinha o quadro, etc. Depois, essa pesquisa foi para laboratório. Então, tem uma pesquisa, e o bruxismo, a gente sabe que ele está associado com o sistema dopaminérgico. Então, tem pesquisas que são bem específicas da genética, com o polimorfismo de nucleotídeo simples, né, que foi investigar o padrão genético de receptor dopaminérgico. Então, eles viram que existem tirando 4 grupos, existe uma semelhança a respeito dos receptores de dopamina no grupo que tem bruxismo de vigília, dentro do grupo do bruxismo de sono, aqueles indivíduos que apresentam bruxismo de sono e vigília, e os indivíduos sem bruxismo. Então, eles identificaram 4 tipos diferentes aí de padrão genético de receptor de dopamina. Então, assim, são pesquisas que são bem mais específicas, né? E que mostram para a gente, além das pesquisas clínicas, que mostram para a gente essa influência genética. Isso deve ser levado em conta. E depois da genética, o segundo fator causal na criança são as obstruções respiratórias, as dificuldades respiratórias. As dificuldades respiratórias e o refluxo gastroesofágico também aparece como uma relação causal mais consistente. Então, esses dois a gente precisa ter atenção. Obviamente, tem outras questões. O bruxismo ele tem uma origem de sistema nervoso central, né? A gente fala, é o segundo mantra, né, que eu digo da aula da gente. O primeiro é bruxismo, não é DTM. O segundo o bruxismo é de origem central, né? Não é periférico. E então, por essa questão, por ser de origem central, fica claro para nós que se esse indivíduo ele ingere alguma substância, alguma medicação que tenha ação em sistema nervoso central, isso pode ter um potencial de alterar o padrão muscular. Então, algumas medicações alteram esse padrão muscular, como, por exemplo, os antidepressivos, né, do grupo inibidores seletivos de recaptação de serotonina. Aí, fluoxetina, sertralina,
eles Tanto em aumentam o adultos quanto tônus em muscular, crianças, né? tanto em adulto quanto em crianças. E é bom a gente aqui salientar que as condições psiquiátricas em crianças vêm sendo cada vez mais estudada e diagnosticada. E para criança e adolescente, esse grupo de medicação é a primeira linha de escolha da psiquiatria para depressão infantil e depressão na juventude, né, na Adolescência. adolescência. O que aumenta Né? essa prevalência aí, né? Exatamente. A Né? gente gostaria de perguntar também, Patrícia, assim, aparece muito no consultório a criança que tem o bruxismo, né? E os pais Sim. vêm com essa questão sempre. Ah, eu preciso tratar? Esse caso necessita de um tratamento? Eu preciso pôr um tratamento de ortodontia? Tem alguma contraindicação? Tá. Vamos lá, a gente tem algumas questões. Primeiro é entender que quando o paciente chega com bruxismo, eu sempre chamo a atenção do bruxismo ser um sinalizador. Né? Eu comparo o bruxismo com febre. Eu digo, olha, se tem febre, a gente não sabe se é viral, se é bacteriana, se é ouvido, se é garganta, de onde vem essa febre. Então, se tem bruxismo, vamos identificar de onde vem esse bruxismo. Porque, afinal de contas, a gente também tem que se apropriar do papel de profissional de saúde e que cuida do indivíduo como um todo e não só dos dentes. Então, se ele está com essa queixa, vamos referenciar, enfim, identificar alguma outra condição. Depois disso, se ele tem uma alteração oclusal, e esse bruxismo é do sono, por exemplo, né? Ele precisa entrar em tratamento ortodôntico, ortopédico, ele entra nesse tratamento ortodôntico e depois a gente vai, então, ver essa questão da proteção dos dentes com a placa. Obviamente, se sua estratégia de tratamento envolver algum tipo de aparelho que faça essa proteção oclusal para o bruxismo do sono, então a gente tem aí o melhor dos mundos, né? Coisas. Justamente, a gente já está unindo as duas coisas. Agora, foi bom você tocar nesse assunto. Vocês estão vendo que a hora que dá o play, eu disparo a falar, né? Vocês isso que a gente né? quer. Aperta, dá o play, eu saio falando. É isso que a gente quer. Então, se precisar, me corta aí. Fica à vontade. E aí eu reorganizo aqui a linha. Mas aproveitando a questão que o Nilson perguntou da questão do oclusal, duas coisas muito importantes. É separar a questão, o fator oclusal como causa de bruxismo. Então, há muito tempo atrás existia a hipótese oclusionista que dizia que se ficasse alta uma restauração ou um contato prematuro, isso geraria um potencial aí de movimentação muscular. Então, isso caiu por terra, né? Quando mesmo a mordida cruzada em crianças, né? Esse desvio funcional. Isso, que isso causaria. Então, a gente sabe hoje em dia. É óbvio, né, que antigamente não se tinha o exame, por exemplo, pesquisas com exame de polissonografia, não se identificava a temporalidade do evento. Então, a gente sabe que pela temporalidade do evento, o contato dentário é a última coisa que acontece. Nós temos aí uma deflagração do sistema nervoso simpático precedendo em 4 minutos antes esse toque dentário. Né? E que a contração muscular só vem também antes do toque dentário. Ou seja, o toque dentário ele é o final do processo. Então, não faz sentido, do ponto de vista biológico, atribuir aos contatos oclusais um papel no bruxismo. Né? Então, essa hipótese oclusionista, eu brinco com o pessoal e falo, olha, desapega, joga na OLX, gente, isso foi, né? Porque tem muitos pacientes que têm o bruxismo, faz barulho e não tem desgaste, né? E alguns aparecem os desgastes absurdos, né? Então são causas diferentes, né? E assim, também é uma coisa muito importante para a gente tocar, a questão do desgaste. Por que às vezes um tem e o outro não tem? O diagnóstico do bruxismo é uma coisa muito importante, porque o primeiro diagnóstico é relato. Então, se a gente vê um desgaste, mesmo que seja um desgaste considerável, nós não podemos bater o martelo, fechar um diagnóstico só pelo desgaste. Né? Esse desgaste pode representar uma cicatriz de um bruxismo que já passou, que não existe mais, e que ainda permanece o desgaste.
E uma outra coisa muito importante na questão do desgaste, em desgastes acentuados, é investigar refluxo. Porque nós temos o desgaste dentário, refluxo e dieta, né? As duas coisas. Porque, exatamente, porque nós temos aí a potencialização da perda de estrutura dentária quando a gente tem a dissolução química pelo pH baixo intraoral associado à atrição mecânica interoclusal. Então, é importante... Desculpa te interromper. Não, nesse pode caso falar. ainda o bruxismo vem como evento secundário a esse refluxo, né? Então Isso. aí ele vem associado, mas não é um Isso. fator causal. Potencializa aquele desgaste enorme que a gente está vendo, né? Exatamente, exatamente. Né? Adriana, eu tô com uma grande fã sua aqui do meu lado. Ó. Na verdade, eu sou a presidente do seu fã-clube. É só você que não sabe Gente, ainda. essa menina é uma graça. Tudo bem, Adri? Tudo jóia, lindeza. E você? Eu tô feliz demais de estar aqui com uma pessoa que eu admiro muito, que é o professor Neomar, a professora Silvia, todo o pessoal, né? Ei, Débora, boa noite, tudo bem? Boa noite, Silvia. Boa noite, todo mundo. E ela tá anotando, você viu, né, Adriana? Ela tá com a caneta e o lápis anotando. Ela é demais, essa menina. Rodri, eu queria aproveitar essa oportunidade incrível que o professor Neomar e o pessoal, né, os nossos professores aqui estão dando para mim, para perguntar algo que, como eu faço clínica, né, muita de odontopediatria, também atendo a orto, né, ortopedia, ainda estava comentando hoje com o professor Neomar, como fica alterada o comportamento da criança, né, quando ele tem essas alterações, principalmente em relação à qualidade de sono, né, Dri? Que no caso, uma criança que não dorme bem, ela não é igual um adulto que fica sonolento, né? Sim, mas essa criança vai ficar mais alterada ainda, o que implica também no comportamento dela durante o tratamento, seja para cooperação de um aparelho, por exemplo, que é removível, ou mesmo um fixo, ela acaba quebrando. Então, para que nós possamos ter esse olhar acolhedor para essa criança, para poder ajudá-lo nesse sentido, para agregar, né, na colaboração deles. Sim, sim, com certeza. E aí, Débora, você também tocou num ponto muito importante, que a gente precisa conversar, é a questão dos fatores emocionais que estão associados ao bruxismo do sono, né? E que eu vejo que por muito tempo, e muita gente também ainda tem a ideia de que o ranger de dentes é causado pela ansiedade. Ele range dente à noite porque ele é ansioso. E essa relação causa e efeito a gente não consegue estabelecer de forma clara do ponto de vista biológico, porque a ansiedade é um estado de tensão, né? É um estado de alerta frente a algum possível evento adverso da vida. Então, o que acontece? A gente, quando está em estado de alerta, nós temos a contração tônica. Nós temos o apertamento, nós não temos o ranger de dentes. E aí vem aquelas inferências, né, que a gente faz, é uma conjectura que eu faço, que as crianças ansiosas têm bruxismo, o bruxismo do sono e esse padrão ansioso da criança, eles estão compartilhando um mesmo fator causal lá em cima, que pode ser justamente a apneia. E como você bem colocou, uma noite mal dormida, ela repercute tanto na emoção quanto no comportamento da criança, lembrando que o sono é um estado cerebral ativo, né? E nesse indivíduo é extremamente importante que ele tenha um sono adequado, porque ele está formando suas funções cognitivas e emocionais, e quando isso não acontece por um problema, por exemplo, respiratório, repercute aí nesse quadro, né, nesse perfil ansioso da criança. Então, é bom a gente também começar a parar um pouquinho de falar que arranje porque é ansioso, né? E vamos tomar cuidado também com o que eu até comentei hoje na live que eu fiz mais cedo, da questão do viés de confirmação. O que é? Toda vez eu chamo atenção para isso, que eu tenho a oportunidade de falar com os colegas. Viés de confirmação todo mundo tem, é da natureza humana.
nós temos a tendência de interpretar os fatos de forma a confirmar nossas crenças. É aquele famoso, viu como eu estava certo? Né? Ah, eu já sabia. Isso traz um conforto mental muito grande para todo mundo. Então, a gente tende a fazer isso o tempo todo. E aí, o bruxismo do sono e criança cai muito nesse viés, eu vejo. Que o profissional ele fica tentando buscar. Ah, mas nasceu irmãozinho? Ah, mas o cachorro morreu? Ah, E mas mudou acha de sempre escola? alguma coisa. Óbvio que acha. Óbvio que acha. Né? Quem é que não acha um ponto ansiogênico na vida do outro? Sempre tem. Seja criança, seja adulto, você tem aí um ponto ansiogênico para ser achado. Então, eu acho que para a gente tirar um pouquinho a questão do... Não que você não vá ter esse olhar para a criança, a gente precisa, inclusive, protocolo da criança com bruxismo, né, que tem um perfil encaminhar para uma avaliação psicológica. Eu digo que o psicólogo ele tem que estar lado a lado com a gente na clínica para ter essa visão integral do nosso paciente, né, referenciar essa criança, mas não atribuir o padrão ansioso como uma causa direta do bruxismo do sono. Né? Vamos abrir aí o olhar e investigar causas sistêmicas também. Né? Rodri, eu estou aqui no papel do clínico, do ortodontista, do odontopediatra que recebeu uma criança com bruxismo de sono. Eu estou fazendo essa pergunta porque você acabou de falar protocolo, e aí eu gostei dessa deixa. Tá. E aí nós fizemos a investigação da origem de fator genético ou não, uma avaliação do paciente no sentido de tentar investigar bruxismo de sono e vigília, perguntas sobre questões respiratórias, sobre refluxo, sobre dieta. Enfim, se eu perdi alguma coisa, você me fala em relação a essa anamnese inicial. Lógico que isso é um resumão. E é protocolo pedir uma polissonografia, porque as crianças, a polissonografia, avalia o bruxismo também. É protocolo? Não. Foi bom você tocar nesse assunto, porque quando a gente fala em bruxismo, o padrão ouro, né? Porque a gente tem 3 níveis de diagnóstico, então o nível 1 é relato, nível 2 é o relato associado com o sinal clínico, que no do sono seria o desgaste, e o terceiro é a polissonografia, né? Mas é bom que se diga que o bruxismo ele é um achado secundário da polissonografia. Nós não pedimos polissonografia para diagnosticar o bruxismo, mesmo porque, mesmo sendo considerado um padrão ouro, a polissonografia ela tem suas falhas. E a maior delas no diagnóstico do bruxismo é o falso negativo, porque o indivíduo pode, naquela noite que foi dormir, não ranger os dentes, porque o bruxismo ele é flutuante. Né, tem essa característica. Então, nós não vamos pedir polissonografia porque a criança tem ou o indivíduo tem bruxismo do sono. Tá? Foi bom você pontuar isso. Agora, é óbvio, né? Se o colega se entra aí na área de odontologia do sono, estuda mais, o dentista é bom que se diga que ele pode sim pedir uma polissonografia, mas não só por causa do bruxismo. Essa é a minha segunda pergunta, porque aí a gente pode afirmar que depois da genética, os fatores respiratórios e refluxo são a segunda maior causa. Então, é encaminhamento para um otorrino, que aí, a partir de uma avaliação clínica, deve pedir uma polissonografia. Criança não pode roncar, a gente sabe disso, né? Ronco em criança não é normal, uma apneia por hora já não é normal. Sim. E aí, a partir disso, fazer o diagnóstico das questões respiratórias. E assim, é importante dizer que o dentista ele precisa lançar mão também de instrumentos validados para a clínica. A gente fala muito de validação de instrumento em pesquisa. Tal é validado, não é? Mas o clínico também precisa saber que existem questionários que foram validados. Então, o que é isso, pessoal? Um grupo de pesquisador, né, fez aí uma seleção de perguntas, e essas perguntas elas
elas vão gerar um score ou uma porcentagem que vai nortear melhor o clínico para saber essa criança ela tem uma suspeita maior ou menor de apneia, por exemplo. Né? Então, existe um questionário, o questionário pediátrico de apneia, que está aí disponível na internet, ele é validado, traduzido para o português, tem validação na nossa língua, e que ele deve ser utilizado na clínica. Então, os clínicos, eles precisam apurar o seu, esse lidar com o paciente, lançando mão desses recursos que a ciência disponibiliza, né? Então, em vez de fazer um questionário da sua cabeça, pega um questionário validado, que já foi testado, que já foi revisto aí por mais gente, que você tem mais chance de fazer uma indicação mais assertiva. Essa é a minha Sim, e a partir da dica. identificação, o encaminhamento para um otorrino pediatra para, né, definir o melhor tratamento para essa criança. Que muitas vezes, e aí eu só vou complementar aí da parte do ortodontista, muitas vezes pressupõe uma expansão rápida da maxila, né? A expansão rápida da maxila é um grande aliado do tratamento da apneia do sono em crianças e né, já comprovadamente melhora bastante essa questão respiratória. Então, pode ser uma associação do otorrino, que às vezes precisa fazer abordagens cirúrgicas, medicamentosas, e do ortodontista, que pode fazer uma disjunção. Sim, com certeza. Inclusive, tem até um trabalho, Silvia, falando da diminuição da frequência do bruxismo em crianças que foram submetidas à expansão rápida de maxila. Né? Então, é óbvio que fique muito claro, pelo amor de Deus, que eu não estou indicando ninguém vai tratar expansão rápida da maxila para bruxismo. Escrevam aí, eu não estou dizendo isso, mas essas crianças precisaram da expansão rápida da maxila e tinham bruxismo. E depois da expansão rápida de maxila, diminuiu o relato de bruxismo. Tá? Então, e provavelmente pela questão da melhora respiratória. Sim, né? Provavelmente. Porque já tem trabalhos que mostram também que quando faz só a cirurgia do otorrino, a redução da apneia é muito menor do que quando associa a cirurgia da adenoide, amígdala, enfim, o tratamento de otorrino indicado para o caso, pode ser também uma questão alérgica, com uma disjunção. A disjunção associada ao otorrino, ela melhora muito o quadro de apneia. É significativa a melhora. Né? E aí reflete no bruxismo, quando ele é secundário a essa questão respiratória, não é isso? Exatamente, é isso aí. Então, a gente tem toda essa abordagem, né? Complexa, né? E completa. Então, é necessário que... Porque esse tipo de pesquisa assim, intervencionista, né, disjuntou, diminuiu, ela só vem acrescentar, né, vem aí engrossar o caldo de conhecimento de que realmente nós temos a questão respiratória aí sendo uma questão bastante importante para se verificar na criança. Ô, Adriana, e agora eu sou do lado... Desculpa, Nilmar, pode falar. É que a Renata pôs uma pergunta aqui, a professora Renata do nosso grupo, ela perguntou se a profilaxia do sono ainda é indicada, se a gente ainda costuma indicar isso para os pais. Ótimo, Renata, sua pergunta foi excelente. Eu gosto muito de tocar nesse assunto também para deixar muito claro. Não há nenhuma evidência de que a orientação para a higiene do sono ela diminua o bruxismo. Então, assim, inclusive nós temos pesquisa em adultos, estudos clínicos randomizados em adultos, que a higiene do sono ele não interferiu no padrão de bruxismo do sono. Isso com pesquisa com polissonografia, inclusive. Né? Então, o que acontece? Mas eu não deixo de fazer isso na clínica, embora eu saiba que isso não vai ser uma questão que resolva. Por quê? Porque ele é importante do ponto de vista de saúde. Então, eu não posso afirmar, baseado no que a gente tem de conhecimento científico agora, que a higiene do sono vai realmente diminuir o padrão de bruxismo do sono da criança, mas a estratégia é extremamente recomendada que o clínico use para melhorar esse padrão de sono. Né? Excelente. Ô, Adriana, e a pergunta que eu ia fazer?
Agora, da parte, porque a gente está aqui, tem a maioria das pessoas que estão nos assistindo, são dentistas, ortodontistas, odontopediatras, mas também tem leigos, tem a mãe preocupada com o filho com bruxismo. A partir de que momento essa mãe vai se preocupar e buscar um profissional quando ela escuta o filho rangendo os dentes? Qual que é a virada de chave ou o clique para que uma mãe ou um pai busque um tratamento de bruxismo com uma criança? Tá. Quando escutar a primeira vez. Então não é nunca normal. Ok. Exatamente. Entendeu? Então, independente da idade. Independente da idade, ela deve procurar um profissional de saúde. Por quê? De novo, eu volto. O bruxismo ele é visto hoje em dia como sinalizador. Então, eu preciso identificar esse bruxismo e saber o que eu vou atrás, né? O que ele está me mostrando ali. Pode ser que a gente não encontre nada? Pode ser uma questão de... Pode ser. Mas até eu chegar nesse pode ser, né, nessa conclusão, eu preciso ter escaneado essa criança. Agora, a intervenção de proteção dentária, eu vou usar a placa, eu não vou usar a placa, aí sim ela fica numa fase mais posterior. E de novo, de forma geral, eu digo que a gente, né, não está na matemática, está na biologia, mas de forma geral, não há necessidade do uso da placa na dentição decídua. E por que não há necessidade? Porque o desgaste do bruxismo na dentição decídua, aparentemente, ele não traz nenhum prejuízo biológico para a criança. Porque esses dentes serão trocados. Porque serão trocados, porque não há dor, né? Você tem aí a reação, né, do complexo dentino pulpar, você tem uma retração pulpar, você tem a obliteração de canalículos, então você não tem uma sensibilidade por isso, você não tem perda de dimensão vertical, porque você tem a extrusão também do dente, você não tem uma perda ali como se fosse uma perda dentária, então a gente não tem esse problema. Inclusive, o problema maior é a estética do dente desgastado. Só que, duas coisas, depois de desgastado não vai adiantar pôr placa, porque isso não vai melhorar a estética, e mais importante de tudo é que a estética não tem o impacto na criança. Sim, então tem mas estudo o incômodo mostrando... é dos pais. Exatamente. Não existe impacto em qualidade de vida por desgaste dentário. Então, óbvio, a não ser, tem casos, né? Se algum colega se depara com um caso que ele acha, preciso colocar uma placa na dentição decídua, por um motivo que realmente eu não consigo imaginar, mas se algum colega achar que deve, coloca. Mas, até então, né, não há descrito um motivo muito plausível para isso. A não ser a ansiedade da mãe, que fica aflita com o barulho e fica assim achando que pode estar comendo bola se não fizer algum tipo de intervenção, né? Então, cabe aí ao profissional conversar muito bem, primeiro, para quem está sendo essa placa? Para a criança ou para os outros, né? E segundo, acalmar a mãe, explicar, eu digo, ensine odontologia para o seu paciente, explicar para a mãe que não há um prejuízo do ponto de vista biológico para a criança nesse desgaste do dente decíduo. E a partir do momento que erupcionam os dentes permanentes, todo mundo querendo perguntar, você está vendo, né, Dri? E a partir do momento que erupcionam os dentes permanentes, qual o aparelho de indicação hoje, né, o mais recomendado para as crianças já na dentição mista? Na dentição mista, ali no período intertransitório, né, que é o mais indicado para a gente trabalhar com essa questão de proteção dentária, é a placa rígida. Então, a placa ela vai ter que cobrir todos os dentes, contatos bilaterais e simultâneos para fazer a dissipação da força, né, entre os arcos e não ter aí nenhum prejuízo, nem de desgaste, nem de sobrecarga em algum dente, em casos de alterações, né, oclusais. Então, a placa de acrílico, ela tem o que tem maior nível de evidência, é o que a gente tem mais pesquisas mostrando as implicações clínicas desse dispositivo. E como é fase de crescimento,
A gente normalmente utiliza um torno mediano para ir acompanhando o crescimento transversal. São placas são pacientes que demandam, obviamente, né, muito mais do que o adulto, que demandam um monitoramento mais justo, porque vai haver crescimento, vai haver troca dentária, então precisa-se desgaste, adaptações, reembases, troca de placa, mas é importante que esses dentes fiquem protegidos, porque uma vez desgastados, é desgaste para toda a vida, né? Então a gente precisa proteger. Então, quando entra no segundo período transitório, esse paciente tem que ser visto com muita frequência. Porque esfoliou um dente, começa a erupcionar, e isso é quase tudo junto. Exatamente. Aí vai naquela fase assim que você fica desgastando acrílico, reembasando acrílico, trocando placa, né? Então nós vamos aí acompanhando quando você tem consultas mais próximas. O que dá, a gente não tem uma média. Volta cada 6 meses, volta cada... O termômetro disso é a adaptação da placa para o paciente. Conforto. Exatamente. Está usando, está encaixando direitinho, está usando bem, não está dando báscula, não está soltando, não está muito apertada, não está... Então, está tudo certo, né? Tá. Esse é o nosso termômetro. E aí eu vou colocar uma experiência minha e aí eu quero saber a sua opinião. Eu trabalho bastante com uma otorrinopediatra, especialista em sono, a Cláudia Galvão, que inclusive provavelmente vai estar com a gente aqui na próxima semana. E esses pacientes que têm apneia e por consequência o bruxismo, muitas vezes eles têm também a deficiência mandibular, muitos deles. Sim. Então e o tratamento da deficiência mandibular, normalmente a gente faz um surto de crescimento puberal. O que eu tenho feito nesses pacientes, eu queria saber a sua opinião, faço a expansão rápida da maxila e antecipo o uso de um aparelho de avanço mandibular, que tem uma cobertura oclusal e que favorece, inclusive, a questão respiratória, porque ele é um aparelho como se fosse o aparelho intraoral do adulto para apneia. Sim. E aí, você acha que essa é uma conduta que está favorecendo esse paciente no sentido do bruxismo também? Ele está protegido? Sim, é uma conduta favorável, né? Do ponto de vista que você colocando, lógico, se você tem também, além da expansão, o avanço, o aumento do espaço aéreo posterior, ele é muito mais vantajoso para essa criança, né? Então, realmente ajuda. Se você tem uma antecipação em relação a isso, neste padrão de criança, que tem essas outras que a gente vai chamar de comorbidades aí, então, e isso vai trazer um benefício clínico perfeito. O que eu vejo muito, Silvia, a gente tem que pensar no benefício para o paciente. É óbvio que a gente tem uma grande teoria, a gente tem a maioria, mas nós temos que individualizar muito os nossos casos, né? Por isso que eu digo assim, olha, de forma geral a gente faz isso, mas precisa individualizar. Até a questão dos benefícios das condutas terapêuticas, para um paciente pode trazer uma significância muito grande e para outro paciente aquilo aí pode fazer cosquinha, né? É a questão da expansão rápida de maxila. Ela pode ser significante para uns e para outros não adiantar nada clinicamente do ponto de vista respiratório. Comédias, né? Exatamente. Né? É até a questão do colega não criar também uma falsa expectativa nos cuidadores quando vai propor o tratamento. Eu falo isso também muito com os meus alunos. Gente, cuidado, não fica colocando muita... mas vai melhorar muito essa respiração, ele vai dormir super bem, blá, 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 blá. E pode ser que aquela criança... Sim, às vezes não. Exatamente, né? Então, vamos deixar tudo muito claro e transparente na hora de falar de benefícios, porque eles podem acontecer ou não. Mas eu acho que o avanço mandibular... voltando à sua pergunta, Silvia, está super bem indicado aí. Nós estamos com muitas perguntas aqui. Deixa eu só fazer mais uma. Eu estou aqui ao vivo, posso fazer mais uma. Odri, vou voltar, depois ele faz perguntas. No seu mantra,
Bruxismo Tá. não é DTM, mas o bruxismo pode causar DTM nas crianças? Tem alguma consequência na articulação para essa criança que vai virar um adolescente, um adulto? Tá, ótima pergunta. Eu já devia ter falado o mantra 1 no começo da live e me passou. Vamos primeiro deixar muito claro que quando a gente fala de bruxismo, eu estou falando de um padrão de movimento involuntário e repetitivo. E quando eu falo de DTM, eu estou falando de uma condição clínica caracterizada por dor, som articular ou alteração da função mandibular. 3 pilares, ok? Bruxismo é uma coisa, DTM é outra. Nem todo mundo que tem bruxismo tem ou terá DTM, e nem todo mundo que tem DTM tem ou teve bruxismo. Então, são coisas diferentes. Aonde que as duas coisas se tocam? O bruxismo ele é um dos fatores de risco para desenvolvimento de DTM. Mas esse indivíduo aqui que vai ter DTM, ele vai ter que ter outros fatores de risco também presentes para que isso aconteça. Vamos lá. O bruxismo do sono, hoje em dia, ele não é tão mais um vilão como um fator de risco para DTM. Tá? O movimento do bruxismo do sono. O bruxismo em vigília, ou seja, a contração tônica, ou até mesmo a contração tônica durante o sono, ela é mais danosa, ela parece ser mais danosa, ela traz mais o risco do que o movimento mandibular, né? A atividade fásica que a gente chama. Então, o bruxismo do sono, inclusive, a DTM, ela está bastante associada também com a apneia. Uhum. Né? Então, a gente sabe que quadros dolorosos, eles também têm uma associação muito grande com sono não reparador, enfim, é um assunto super complexo. Mas, a gente sabendo que o bruxismo é um fator de risco, é óbvio que é mais outro motivo para a gente proteger esse paciente, né? Evitar essa questão os pais do procurarem bruxismo. o tratamento, procurarem o profissional quando ouvirem o primeiro ranger de dentes. Isso mesmo. Voltando ao que você falou. Voltando ao que eu falei, ouvi o ranger, leva. Que lá a gente vai ver. Você faz as perguntas aí para ela? Algumas perguntas aqui. A Renata perguntou se é necessário colocar guia de canino quando você faz a placa para dar mais estabilidade. Não precisa. Você pode fazer uma placa lisa, que máxima intercuspidação habitual, tocando todos os dentes. E aproveitando também o gancho aí da Renata, né? Lembrar que essa tomada de mordida de cera é com o paciente deitado, tá? Não é com o paciente sentado, Sim. Porque tanto a mordida de cera para a confecção de placa, né, quanto o ajuste de placa, paciente deitado. Ótimo. E qual seria a ativação do tônus expansor? Você falou, mas tem muitas perguntas assim. Tá, o que vai dar, a gente não tem uma receitinha dessa ativação, isso vai depender da instabilidade da placa na criança. Então, tem paciente que eu dou 1/4 de volta, essa placa encaixa igual a luva. Né? 2/4 de volta, encaixou igual a luva. Então, na clínica mesmo, na hora que você estiver na cadeira, é que você vai aí ver o que vai proteger, o quanto que vai ser necessário para que você tenha um encaixe dessa placa. Entendi. Tem mais alguma pergunta, Silvia? Já são 20h17, né? Se a Adri quiser ficar conversando a noite inteira, eu fico. A gente ainda vai encontrar 2 vezes esse ano pessoalmente, né, Adri? Isso mesmo. E em Campinas. Campinas, é isso teremos mesmo. muita oportunidade de continuar nossa conversa ao vivo, que é melhor ainda. É isso aí. A Lili entrou. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Dri. Tudo bem? Boa noite, Lili. Tudo jóia. E você? Tudo jóia. Coisa boa. Tem alguma pergunta, Lili? Você que acabou de chegar? Eu tenho várias perguntas. Não pude nem tirar minhas dúvidas aqui. Pois você estava dando aula, né? Então, e aí, pode continuar.
Então, Lili, não, eu falei que a hora que eu começo a falar, só aperta o play que eu vou, né? Eu disparo aí. Mas eu acho que a gente tinha concluído, acho que a pergunta, né, da questão do torno expansor, né, Neomar? Isso. Não tem mais nenhuma pergunta aí, Neomar? Agora, por enquanto, não. O Serginho mandou um abraço, né? O Serginho Marques. O Serginho Marques? Está aqui, está assistindo, né? Que gracinha. Um abraço, Serginho. Se a prevalência do bruxismo na infância, ela diminui com a idade? Diminui. Então, o bruxismo do sono, ele é mais prevalente nas crianças menores e diminui com a idade. E o bruxismo da vigília, ele tem a curva inversa, né? Ele tem menos relato na infância e só vai aumentando conforme a idade aumenta. E que a gente também não sabe que o bruxismo em vigília, se realmente a criança ele não apresenta esse padrão, ou ele não se percebe, né, com esse padrão, ou se ele não tem essa consciência corporal de perceber. Porque você sabe que, às vezes, até o adulto mesmo, na primeira consulta eu pergunto, né, você fica com os dentes tocando, ou apertando, ou encostando? O adulto fala, não, eu fico com a boca relaxada, eu não fico. Aí, num segundo momento, quando ele volta, ele traz o retorno e fala, olha, doutora, depois que você falou, eu comecei a prestar atenção como eu fico. E aí que eu vi que eu fico com o dente encostado ou apertado. Né? Então, a gente tem isso. O bruxismo da vigília, ele dá uma característica clínica, né, de língua edentada, de uma hiperqueratose jugal. Tem algumas características que a gente visualiza no paciente. Então, tem paciente que tem característica de bruxismo da vigília muito nítido. E aí vale alertar o paciente a essas questões. Então, preste atenção na postura e veja como é que você fica com a boca, né? E hoje em dia, com essas crianças que não tiram o celular da mão, você recomenda o desencoste para a criança também? Recomendo. E a pergunta era por causa do desencoste. Eu recomendo os aplicativos. Eu acho que o aplicativo ele conversa mais com a criança do que os adesivos, que também são recursos recordatórios visuais para mudança de postura e que tem evidência também de ter um efeito muito benéfico nessa reeducação postural de boca. Mas os aplicativos para crianças e adolescentes, eles também trazem aí um efeito muito bom. Agora, vamos lá, né? Lembrando que a contração tônica, ela está associada a um padrão ansioso, não é impossível a gente pensar em abordar essa criança e não falar da parte psicológica, das estratégias de diminuição de ansiedade. Também a gente tem muita evidência, por exemplo, de estratégias de mindfulness, né, de meditação para criança e adolescente, né, para o respirar, padrão. Então, tudo isso tem um impacto muito importante aí na parte psicológica. Controle de horas de jogos, de celulares, Sim. Né? Isso na pandemia acentuou muito nas crianças, né? Sim. Elas ficaram numa vida muito mais online, isso aumentou muito a ansiedade. Conectadas. Com certeza. E esporte, né? Esporte também, né? Praticar exercícios. Exercícios físicos, eles são extremamente importantes, né, na produção de substâncias protetoras aí, na parte emocional. Então, a gente sabe que é necessário estratégia de todos os tipos. E é óbvio, né? Eu digo que as coisas são simples, às vezes são simples, mas não são fáceis. Então, é como a gente estava conversando antes da higiene do sono. Tirar o celular da mão da criança não é. Eu digo, ainda bem que meus filhos são adultos agora e eu não. Eu tô com dó de quem tem filho, criança e adolescente, para tirar o celular da mão deles. Os meus estão adultos. Então eu falei, eu morro de dó, que deve ser uma batalha infernal tirar o celular da mão da criança. Então, tirar o celular, tirar a TV do quarto, né? E desligando aos poucos. Então, tudo isso são coisas simples de fazer, mas não são fáceis.
mas que exige também, às vezes, uma mudança da rotina familiar, né? Exatamente. Essa ansiedade, ela pode ter muitas causas dentro da estrutura familiar, né? Sim. Isso que é um problema. E até o padrão também, dos né? adultos, né? Exatamente. A gente usa o celular, a criança fala, eu também posso usar. A gente exatamente. toma refrigerante, ele fala assim, você não pode tomar refrigerante, mas a gente É isso que mesmo. de exemplo é esse que nós estamos dando. Né? É isso mesmo, é isso mesmo. Então, os adultos precisam ir junto, né, para a terapia. Odri, quero te agradecer demais pelo aceite. A gente continua conversando presencialmente em Belém, em Campinas e online quantas vezes você nos der a oportunidade, porque é uma delícia conversar com você, viu? Muito obrigada. É uma delícia estar com vocês, Silvia, muito obrigada. Assim, tem gente que a gente gosta de graça, né? Então, assim, a Ju, que é minha partner do Ortonaped de BH, eu estava lá hoje, viu, com seus alunos. Olha lá, eu vi, eu repostei uma foto sua. Semana que vem eu vou estar também por aí, por BH, né? Vou estar em Brasília no dia do bruxismo, do Instituto Ari, agora também em novembro. Vou estar em Belém, no Congresso de Horta. Então, a gente vai se vendo por aí. Isso aí. Eu fico à disposição. Obrigada, Niomar. Bom ver a Lili também. E aqui eu aproveito, Dri, para fazer o lançamento, né, para convidar os nossos alunos aí que estão assistindo, futuros alunos, para o lançamento da terceira turma de OrtoKids. Nós somos o grupo Orto Adultos, mas a gente já tem, Adriana, há muitos anos o curso OrtoKids, que era presencial, agora é online. Então, é a terceira turma online. As inscrições já estão abertas. Nós vamos fazer o curso pelo Hotmart. São 6 módulos com 36 aulas. Me ajuda aí, Liliana, porque eu esqueço algumas coisas. Tem as mentorias mensais. Isso, e o aluno pode assistir o curso por 1 ano. Ele compra esse curso online, pode assistir todas as aulas e reassistir por 1 ano. E uma vez por mês a gente faz uma mentoria à noite, tirando as dúvidas das aulas online e fazer planejamento, né, tirando as dúvidas de casos de consultório dos alunos também. Então a gente convida vocês, as inscrições já estão abertas. Onde que está o link, Liliana? Na bio. Eu vou botar o link aí, mas se vocês tiverem dúvidas, que a gente coloca o celular, mas às vezes a pessoa assiste a live depois e não tem mais lá a mensagem. Então, pode mandar a mensagem no 11 9127 7279. E aí pode tirar todas as dúvidas lá e tem o link também, tem o link na bio do perfil do Orto Adultos. Né? E lá vai ter todas as informações. Já tem a página com o curso, já tem o link para fazer adesão, tem tudo lá. É isso aí. Odri, muito obrigada, bom descanso, viu? Obrigada, o seu dia parece que foi Silvia. longo, como a segunda live do dia, fora tudo que você já faz, né? Então, para nós é uma alegria ter você com a gente, viu? Muito obrigada. Tá, obrigada. Obrigada a vocês pelo convite. Beijo, pessoal. Tchau. Obrigada, colegas. Boa noite. Beijo. Tchau, Débora. Boa noite. Tchau, Débora. Tchau. Boa noite.